se achou esperto, não é mesmo? Fala aí, cara, que belezinha com vocês. Vivo aqui mais um game. Com mega resfriado ainda. Vai com ar aí. Vamos ver se vai dar bom esse game. Espero que sim. Olha o meu ping, pronto, está indo. Ele vai até ver o que está acontecendo. Eu vou entrar no game com o lag. Meu celular está segurando. Acho que tem dois ATK. Parece que tem dois ATK já. Começou bem. Podemos?
Opa, surpresa. Quis dar uma jogada ali com o flash, mas deu certo não. Volta, fogou. Quase morrendo. Depois a gente ia comigo, a vida dele estava melhor que a minha. Acabou minha mana. Morri. Não tinha muito o que fazer mesmo.
Esse cara tá focando tanque, para de focar tanque, meu. O cara perde tudo que tem tanque. Olha que raiva! Um segredo. Nem vi, cara. Ele tá voltando ali. Não dá nem pra ver o cara que tá.
você deseja. Já era, esse game aqui já era. Tá me tocando, que gás. Ah, que legal. Tá piorando. Thank you.
isso aí. Eu focava errado, meu. Os caras batiam em Seju e no Nunu. Só era pra focar os três aqui, ó. Vou ver o quê? Falou, tchau.